Olá a todos, é um prazer estar com vocês hoje. Neste vídeo proponho analisarmos ponto a ponto os parâmetros essenciais para fazer uma fogueira sem ser detectado. Como introdução, preciso dizer que você deve ser muito cuidadoso ao decidir fazer uma fogueira e que sempre, obviamente, deve respeitar a regulamentação da área em questão. Estou publicando este vídeo porque percebi que há grandes lacunas, um grande desconhecimento geral sobre as chamadas fogueiras sem fumaça, mesmo em situações de sobrevivência. Dependendo da situação, será realmente interessante saber fazê-las corretamente. Por quê? Porque às vezes é possível se encontrar em condições de sobrevivência, em áreas hostis ou situações ambíguas, e não ter outra escolha a não ser discreto, muitas vezes no exterior, por exemplo. Nesses casos, normalmente a regra básica é, obviamente, não fazer fogo. Às vezes, há situações em que isso será necessário. Quando não há outra escolha a não ser ferver água, por exemplo, para descontaminá-la, ou se aquecer depois de ter passado por água fria, por exemplo. Nesses casos, o fogo será essencial, será necessário agir rapidamente e com máxima discrição. Portanto, haverá desafios ao fazer fogo discretamente. Os primeiros desafios são que ninguém ouça ou veja você fazendo esse fogo durante os preparativos. Depois, será preciso que ninguém veja a fumaça do seu fogo quando ele estiver aceso durante o dia e, à noite, que o brilho do seu fogo também seja imperceptível. Por fim, será preciso que ninguém sinta o cheiro da fumaça do seu fogo. Então vai ser preciso uma boa técnica para que todos esses critérios sejam atendidos. E se você conseguir controlar todos esses parâmetros, terá chances de passar despercebido em condições normais. Obviamente, não estou falando de situações em que equipamentos de visão noturna ou equipamentos térmicos serão usados para te detectar, porque nesses casos você não terá nenhuma possibilidade de fazer uma fogueira, seja qual for. Esse assunto é frequentemente tratado de forma parcial. Geralmente recomenda-se uma fogueira Dakota, um sistema de fogo muito bom, muito eficiente, bastante discreto, mas não tão discreto, não tão eficiente quanto o que vamos ver hoje. Também podemos perceber que a parte preparatória do fogo, a execução do fogo de forma discreta nunca é abordada. No entanto, esse é um dos parâmetros mais importantes. Aqueles que já estiveram em campo sabem exatamente como é. Preparar um fogo de forma discreta, sem fumaça, exige tempo e certo conhecimento. Agora vamos ver que, quando possível, uma área elevada para fazer nosso fogo, ou seja, em uma região com colinas. Nós vamos escolher o topo de uma colina ou de uma crista, por exemplo, dependendo dos ventos e da topografia. Muitas vezes será melhor se abrigar um pouco abaixo do ponto mais alto dessa colina, de forma que só seja visível de um único lado. Se você estiver no fundo de um vale, ficará muito mais visível em comparação com uma equipe posicionada mais acima. Também vamos procurar, é claro, uma área arborizada que dissipe a fumaça, caso haja fumaça, se você estiver sob a copa das árvores ou mesmo em meio a arbustos. Em todos os casos, a fumaça tende a se espalhar e não haverá uma coluna de fumaça que possa indicar com precisão a sua presença. Áreas naturalmente escondidas e cheias de obstáculos serão obviamente favoráveis. E se você estiver em um vale como este aqui, será preciso tomar cuidado com uma possível vigilância que pode ser feita do outro lado do vale. Ao acender o fogo neste local, como vou fazer, ele só será visível daqui. Portanto, é preciso ficar atento a qualquer movimentação que ainda possa ocorrer nesta área. Aqui, madeira morta em pé, então vai ser um ótimo candidato para o fogo. Acácia e robínia, então madeira muito dura, interessante. Então, um pouco úmido por fora porque choveu esses dias, mas vamos ver que por dentro deve estar muito bom. Seja qual for o método utilizado, há alguns elementos indispensáveis. Para fazer um fogo sem fumaça, primeiro é preciso que a madeira esteja bem seca e que o fogo esteja bem oxigenado, de modo que haja a melhor tiragem possível. Depois, é preciso que não haja casca, porque a casca sempre faz muita fumaça. Também é preciso que a seção da madeira seja bem adaptada ao volume da brasa. Ou seja, se você colocar em um fogo pequeno um pedaço de lenha muito grande, ele não vai pegar fogo instantaneamente e vai começar a soltar fumaça. Então, a mesma lenha em um fogo grande e forte vai pegar fogo muito rápido sem produzir fumaça.
Então vamos ver também que existem tipos de madeira que favorecem a queima sem fumaça. Então são os diferentes carvalhos, a faia, o carpe, o freixo, o bordo, são árvores de folhas largas com madeira dura. Então essas restrições sobre a queima da madeira vão nos obrigar a fazer uma preparação. Portanto, precisaremos encontrar madeira seca e refazer a construção. Então sempre é possível encontrar madeira morta seca em todas as estações, até mesmo no inverno, mas é preciso escolher bem. Sempre escolhemos a madeira morta ainda em pé, o mais vertical possível. Portanto, a madeira morta bem vertical é a que fica menos exposta à chuva e permanece úmida por menos tempo. Principalmente quando você está em uma área com vento, onde ela tende a secar muito rapidamente. Então não cometa o erro de pegar madeira do chão. Mesmo que ela pareça seca, geralmente ainda estará úmida, mesmo no verão e ainda mais no inverno. Então agora vamos abordar o ponto crucial. É sobre a divisão da madeira, que também chamamos no bushcraft de betoning. Então agora vamos precisar fazer uma divisão da madeira da forma mais eficiente possível, de modo a termos um conjunto de seções de diferentes tamanhos para podermos alimentar nosso fogo de forma gradual e adequada. Então, num primeiro momento teremos um fogo pequeno, vamos alimentá-lo com seções pequenas e à medida que crescer vamos alimentá-lo com seções um pouco maiores. Tudo isso sem fazer fumaça, porque as seções estarão sempre adaptadas ao tamanho do fogo. Para ser discreto na floresta, é absolutamente necessário evitar golpes de faca, facão e principalmente de machado, que podem ser ouvidos a mais de 1 quilômetro, às vezes na floresta, dependendo da topografia. Vamos usar o serrote, como acabei de fazer, da melhor qualidade possível, para serrar o mínimo de tempo possível. Então, o batoning que normalmente vão te ensinar no bushcraft sempre vai ser muito chamativo, seja com machado, faca ou facão. Então, mais uma vez, você vai ser notado muito rapidamente, e esse não é o objetivo. Então, existe um conjunto de técnicas, sozinho ou em equipe, que vão nos permitir fazer batoning sem barulho. Então, vamos ver duas hoje, duas que têm o benefício de poderem ser praticadas sozinho. Então, a primeira técnica é a técnica do dado de bater. Então eu fiz um aqui há algum tempo. Este aqui é de Robinia acácia, falsa acácia. Então é a madeira mais dura da região, portanto sempre use a madeira mais dura da sua região, se possível. Este aqui foi feito a partir de um tronquinho desse tipo e depois foi moldado. Então é preciso tomar cuidado com essa fenda aqui. Vamos olhar mais de perto, ela deve estar perpendicular ao veio da madeira para não quebrar e realmente adaptado ao seu canivete ou ao seu facão. No geral, a ranhura deve ter um pouco menos de 1 centímetro, de modo geral. O interessante é que podemos fabricar isso facilmente no acampamento, então vai ser necessário de meia hora a 1 hora, dependendo das ferramentas disponíveis. Vamos ver que para usar também é preciso tecido, então pode-se usar qualquer tipo de tecido. Aqui vou usar um par de meias. Então, atenção, essa técnica vai evitar a propagação do ruído, mas vai diminuí-lo em cerca de 50%, não mais que isso. Agora vamos proceder como em uma batida habitual, mas vamos bater no pano de forma a abafar o barulho. Então isso necessariamente será mais lento, porque é preciso bater com precisão e evitar tirar o pano, que de qualquer forma sai regularmente.
Quanto mais você trabalhar em pequenas sessões, obviamente mais fácil será e menos barulhento também. Então, a segunda técnica que vamos ver hoje envolve um equipamento um pouco mais pesado, então de preferência vamos usá-lo em equipe, mas vamos ver que também é possível fazer isso sozinho, porque o equipamento de fato é um pouco mais pesado. Então, é a rachadora de campo, é assim que a chamamos. Vamos ver como ela funciona, como é feita e como a utilizamos. E aqui as cortadoras serão quase inaudíveis, a poucos metros. Então, por outro lado, sempre use luvas com esse tipo de equipamento, porque já vi cortes bem graves. Então, é feito em várias partes e agora vamos ver como instalar. O primeiro corte que vou fazer é a cerca de 30 centímetros aqui. Pronto, não mais que isso. Então, isso é um entalhe que eu faço para instalar essa primeira parte aqui. Precisa de adaptação. Agora vamos amarrar isso. Então aqui eu tenho um barbante, uma cordinha que tem cerca de 2,30 metros, deve ter uns 4 milímetros, é de 4 milímetros e é da Inema. Então eu faço aqui uma cabeça de alondra e vou dar uma segunda, vou fazer igual cabeça de alondra no centro do barbante. Para conseguir isso, e agora, isso vai me permitir amarrar tudo isso. E aqui, alguns meios nós, isso vai ficar muito bom.
Então, o objetivo do entalhe e das ligaduras é que essa peça aqui não se mova mais de jeito nenhum e principalmente que ela não suba. Quando formos usar a refiladora, vamos ver como. Então agora vou colocar essa parte aqui. Pronto, quando formos cortar, essa parte vai tender a subir. É por isso que usamos uma madeira bem firme também. Então, uma vez que está instalado agora, nada mais fácil do que usar. E vamos ver que, em termos de eficácia, né, estamos realmente em outro nível, né? Agora você pode ir em frente. Mesmo em seções grandes, seções bastante importantes, vamos dizer até uns 15 centímetros, você vai ter resultados excelentes. Isso vai realmente facilitar o seu trabalho. Então, o interessante também é que você vai poder cortar gravetos finos, né, com bastante facilidade, sem muito esforço, enquanto com a faca é sempre um pouco chato, um pouco trabalhoso, que é bem fácil. Uma vez que o equipamento está instalado, esse equipamento aqui ainda é um equipamento caseiro que você pode fabricar muito facilmente. Então aqui, isso foi feito com uma foice e um esquadro de pedreiro, mais alguns furos, então é muito fácil de fazer. Normalmente usamos essa técnica com facões mais longos, então isso permite ter um braço de alavanca maior, mas esses facões precisam ser pesados, com lâmina de no mínimo 5 milímetros de espessura. Caso contrário, na hora de rachar, você vai ter uma torção no facão e vai ter muita dificuldade para rachar sua madeira. Então, agora, vamos colocar a madeira no lugar e preparar a fogueira da melhor forma possível. Então, a técnica que vamos ver hoje é uma técnica que é usada na América Latina pelas forças de segurança em particular, e isso permite que eles incinerem a droga apreendida no local sem chamar muita atenção de outros grupos que possam estar por perto. Então, geralmente a fogueira é feita bem rápido, então a gente encontra uma depressão natural, ou cria uma, como eu fiz aqui, de forma a abaixar um pouco a base do fogo, para que ele fique menos visível em relação às chamas. Depois a gente coloca uma coroa de pedras com uma certa distância entre elas, também para mascarar as chamas e manter uma boa oxigenação do fogo. Então, agora com nossa madeira preparada, vamos fazer um fogo Apollo, que também é chamado de fogo invertido. Então esse é o fogo que vai produzir menos fumaça quando for bem feito. Então é um fogo que tem outras qualidades, principalmente depois de preparado e aceso, ele se autoalimenta e queima por bastante tempo. Então isso pode liberar bastante tempo para você fazer outros preparativos ou outras tarefas. É importante saber que essas fogueiras são usadas sistematicamente em áreas frias, com solos congelados ou cobertos de neve, porque são fogueiras que queimam de cima para baixo. Portanto, eles são particularmente adequados para esse tipo de condição. É importante saber também que, enquanto você adicionar seções de madeira adequadas à sua fogueira, você não terá produção de fumaça. Por outro lado, assim que o fogo chegar à base, no nível dos troncos que coloquei na base, aí você terá fumaça, e isso é totalmente normal. Então, uma fogueira desse tamanho, geralmente a gente acende 1 hora antes do anoitecer, de forma a não ter nenhuma produção de fumaça durante o dia ou a noite. E a partir do momento em que anoitecer, talvez você tenha um pouco de fumaça, mas isso não será um problema, já que ela será totalmente invisível à noite.
Então, atenção, ainda existe um erro clássico, é praticamente o único erro que se pode cometer nesse tipo de fogo, que é não dar atenção aos últimos andares, que são primordiais. Se você não fizer gravetos o suficiente, se você não caprichar, há grandes chances de a combustão parar e não se transmitir para os andares inferiores. Então, é preciso realmente focar nisso. Então, vamos passar muito tempo fazendo gravetos que terão uma seção entre o tamanho de um palito de fósforo e o de um cigarro, de forma a garantir essa transmissão dos andares superiores para os andares inferiores. Geralmente dizemos que passamos 20% do tempo fazendo 80% da base da pirâmide e que passamos 80% do tempo fazendo os 20% do topo da pirâmide. Isso é um exagero, é uma clássica lei de Pareto, mas de modo geral isso reflete bem a ideia que podemos ter sobre a confecção dessas fogueiras. Pronto, a partir desse momento você praticamente não tem fumaça até o final da fogueira, mesmo adicionando seções de vez em quando. Resta o problema da fumaça, do cheiro da fumaça. Então, se você não tiver produção de fumaça, bem, você não vai ter cheiro de fumaça. Então, resolver o problema visual da fumaça também resolve o problema do cheiro da fumaça. Você não vai sentir esse fogo a 30 metros, você não vai sentir. Pronto, se você cuidar bem de todos os parâmetros que vimos hoje, você será capaz de fazer uma fogueira que será quase indetectável em condições normais. Por outro lado, não se esqueça do que eu disse no começo do vídeo. Em uma zona hostil, qualquer fogo será sempre um grande risco. E só devemos fazer fogo em último caso, é claro. Pronto, espero que este vídeo tenha esclarecido um pouco para vocês. Para aprofundar a prática, lembrem-se de acessar o site da Sobrevivência Formação. E eu digo até breve para os próximos vídeos.